nosso policiamento nas festas. E nós já estamos quase a terminar, mas os últimos dias são os dias mais atarefados. Então, acredito que o reforço do Edilson aqui irá nos beneficiar, já que o destacamento já está bem maciço e em boas condições de trabalho. A gente vem sempre desenvolvendo um trabalho assíduo aqui no comando do Sargento Cruz, comando do destacamento. E agora, já que nós estamos nessa situação de últimos festejos, nós vamos tentar ver se não há nenhum problema e tudo corra em paz aqui na nossa cidade. Acontece que os últimos dias são os dias mais críticos e a gente tem que enfocar bem o problema de caras desconhecidos, ter sempre o cuidado de observar problemas de armamento, essas coisas assim que a polícia sempre tem que estar. Então vamos tentar fazer um policiamento bem maciço, bem coordenado e procurar sempre ver o nosso público da melhor maneira possível, sempre orientando e procurando dar o mais que a polícia pode. Manoel Lopes, tem apelido? Não, é pelo nome chamado, meu pai, né? Sim, quer saber seu apelido. É não, senhor. Não tem apelido, não? É não, é o nome principal mesmo. Manoel Bel. Oh. Sim, você trabalha onde, na maternidade? Trabalho na prefeitura. É? Faz o que na prefeitura? É. Gari. É. Gari. Faxineiro. É limpeza, né? É. E faz tempo que você trabalha na prefeitura? Ah, ontem é 6 anos. Que vai dar suas impressões sobre a atual administração popular de Pacujá. Olha, nós estamos envolvendo, dentro desses 4 anos já de administração já concretizada, uma administração voltada para o bem-estar social. Podemos notar que nesses 4 anos que o prefeito Vicente Barreto vem desenvolvendo à frente da prefeitura do Pacujá, podemos notar claramente todo o desenvolvimento, toda uma melhoria substancial na cidade de Pacujá. A administração do Sérgio Barreto é uma administração clara, transparente, límpida, translúcida, estruturada e respaldada.
dia, amigo. Oi. Tudo bem? Bom. Como é seu nome? É Francisco Antônio. Mas como é que é conhecido? Tem algum apelido? Não, tem. É difícil, no interior quase todo mundo tem apelido, né? É, chamo Chico Antônio. Chico Antônio, né? É comerciante, é? Estou. Tá cumprindo a tabela do Sarney? Estou. Sério mesmo? Sério. Não tem nenhuma remarcação, não? Ninguém. Tudo congelado. Eu não sou da polícia. Manel de quê? Alcântara Barro. Manel de quê? Alcântara Barro. Alcântara Barro. Como é seu apelido? Carburador. Trabalhador? Carburador. Carburador? Por quê? Cheira a gasolina. Porque se cheira a gasolina? Cheirava. A cheirar a gasolina. Cachaça, viu? Pois... É. Não, mas é. Ele vai pra lá mais tarde. Vai ficar no ar, eu quero experimentar a cachaça, ver se é boa mesmo. É. Vai pra lá mais tarde, tem um litro de cachaça de roupa. É, é boa, cachaça. Qual é a marca da cachaça? Rapaz, tem marca, né? É cachaça é serrana, o nome dela é cachaça serrana, cachaça da serra. Vai levar, né? É. Tudo é amor mesmo, senhor? Não dessa idade ainda? É. Tudo é amor ainda? É mesmo? Tem quantos anos de casado? 43. É mesmo? Ainda existe amor nessa cidade ainda? Agora existe, porque você é casada agora. É mesmo? É. Mas dorme junto mesmo toda noite? Não, é junto mesmo. Não, não acredito não. Pois é. É mesmo? Na cidade grande, com 10 anos de casada, a gente já dá um separado. Até defendo separado. É. Do mesmo jeito. É na me... E a rede aguenta mesmo? A rede aguenta mesmo, os dois? Mas foi ele. Eu vou falar aqui que na cidade tem um rapaz que caiu da rede. O casal, foi vocês dois, não, né? Caiu da rede, foi seu James da barra. Quem foi? Quem foi? Seu James caiu da barra. Caiu os dois. Quem é? Cadê ele? Está aqui? Tá. Tá na feira? Tá. Como é o nome dele? Seu
James. Ah, foi ele, né? É um prefeito que atende o povo, trabalha muito, atende o pessoal do município dele, do município de São Benedito, na Vila Formosa. É um ótimo prefeito, é um prefeito nota 10. Você é parente do prefeito? Não, senhor. É, trabalha para ele? Trabalho. Fala agora com o vereador mais votado aqui do município, né? É o senhor? De 40, 50, 60. E porco, claro que todo peixe aqui se está exportando. Inácio Antônio de Alcântara. É. O senhor, além de comerciante, tem outra atividade aqui? Sou vereador. É? Mas foi um dos mais votados, não? Não. Thank you.
Não, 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 não